Mais vídeo, né? Vou dar história hoje do Mestre Esportes. O nível desse tá bem antigo, ele foi ganhando a edição. Foi a América, a comissão 35 de maio de 97. Foi criada por Bruno Burner, Wilson Aslan, Andine Lawrence, Coach Cooker. A atração da Terra 2 é original, assim como o Gato Selvagem, é o inimigo do Lanterna Verde, conhecido como Coach Cooker, um atleta frustrado com a vida de Kim, e foi membro dos mais importantes da cidade. A justiça ajudou o capitão a justiciar. Então, uma bola explosiva após que ele foi organizado doente, o crime batióticos, ele roubou o outro usuário, e depois se casa com a dona da Joe Caçador. Um envio chamado Tem, Puck, tomou a terceira de Gueza, precisando ele passou muito tempo dessa vez, uma cozinha, mas precisando de sua filha. Também da Justice Limit. Após a morte, seu corpo foi curado com uma organização secreta chamada Conselho e avisado Manhunter. Pessoal, tem a versão The Home, que é a versão nova, né? Tinha mesmo nome Origin, mas é inimiga do Hobbit e da Patrick. Ele se casou com uma versão da Caçadora do seu universo. Depois aparecer, depois de perder um jogo de beisebol com vilões contra heróis, eles se recuperaram e não foram mais vistos. Desentendo, tendo que as terras, e a gente eliminada na essência moderada por Ordem da 2. Já aos 952, United aparece como membro do Leviathan, também se como quarto de com Rei do Relógio, né? Rei do Relógio. Que. Já tem vídeo hoje, tá? Rei do Relógio saiu vídeo hoje, ao ano passado, saiu outubro do ano passado. Então a gente tem curiosidades, não faço curiosidades. Tem até também esse tempo mais de corpo, desarmas com. De novo, né? No celular, né? Com a gravação, processo de memória. Eu faço curiosidades, então tem atleta, mestre e combate corpo a corpo. Usa armas como bola de beisebol, explosivo, base de voadores, tapas de beisebol, foguete de bolas de basquete, vendedores, cintos de jacaré, tipo de hockey, explosivos. Outras mídias vai ser o negócio sem limites, tá? Nem sabia disso, tá? Eu fui ver pra fazer esse roteiro. Aí ele do mal. Pensei em debater o Batman de novo. Batman, com os pausos decimidos. Minha jovem. Que foi a mais. Que apareceu, tá? Pessoal. A mais. Que ele teve mais destaque foi essa. Nem fala, tá? Ele apareceu no Instagram. Por New Hopkins, pessoal, vou falar sobre o filme. Ele aparecia no original roteiro. O senhor a equipe titular do seu filme de 2021 do DCU, que ele se tornou suicida. Ele acabou decidindo não usar personagens, bem que podia ser usado em outro momento, né? Logo de vídeo apareceu o Yod Gretchen, precisa ser jovem, Lexi. Pessoal, aí am. É um personagem bem si, bem antigo, tá? Mas foi lançado figuras de ações dele na Mattel, do Saninho, né? Na DC, na Multiverse. Essa linha que tinha na época e já a série ficou cancelada. E as figuras que pode vender. Assim que as figuras não foi muito boa de venda. Aí galera, se vocês querem saber, que me comprei, chegou ontem. Falou pra mim no vídeo que ele vai fazer review hoje nesse ano, tem review. Um T7 que tá na minha imaginação, deixa eu ver o que é. Eu queria tanto uma base da Liga da Justiça, agora eu fiz mais, porque eu já comprei, já chegou a minha base, minha sala da Justiça. Está no meu quarto. Tenho ela, uma parte da caverna, agora preciso fazer do Arca, do Titã, da coleção também do Scooby-Doo que eu tenho, do. Os T-Pyramids também, os Power Rangers também, o centro de comando. O que mais vocês querem? Quem quiser me dar? Cadê aqui a Story? Que é os B7 que tem. Aqui a roupa do Buzz, tá? Aqui é o B7 do Pugmin Buzz. E isso aí, o Figurez também. Acho que até um dia eu posso fazer um seguro. Eu acho que um dia eu faço isso. Eu posso gravar um vídeo falando qual as figuras que faltam na minha coleção. Deixa o like, se inscreve no sininho. Tchau.